Salve, salve, rapaziada, beleza, mano? Seja bem-vindo aí a mais um videozão. Rapaziada, o videozão de hoje é o seguinte, mano. Vamos fazer um racha aí, mano, entre a Saveiro do Léo da Hornet e o Gol Quadrado Turbo aí do Thiago Reis, beleza, rapaziada? Mano, tô aqui com minha Porsche, rapaziada. Pra quem não sabe, essa aqui é minha Porsche, beleza? Tenho três carros aqui no jogo, velho. Tem uma Porsche Boxster, que é essa daqui. Tem um Uno de firma e tenho também uma Lamborghini, que é uma montagem que a gente faz, beleza, rapaziada? Mano, vamos lá. Eu vou fazer uma proeza aqui primeiro, mano, antes da gente começar o racha. Eu vou fazer o seguinte aqui, rapaziada. Eu vou tentar subir no shopping pelo portão aqui, beleza? Só usando o portão. Vou tentar subir no shopping usando só o portão aqui, ó. Vamos tentar subir. Tá pega, menor. Fez o bug aqui, ó. Fez um bugzinho aqui, né? Vamos abrir aqui, ó. Vamos sair daqui. Pera aí, não me diga que bugou aqui o carro, mano. Meu Deus do céu, velho. Abre o portão. Pô, velho, já começamos como aqui o bagulho? Ah, beleza, já abrimos aqui já, ó. Eu consegui, rapaziada. Eu saindo aqui, mano, aleatoriamente. Uma vez aqui de casa, tá ligado? Eu consegui subir no shopping, mano, com o carro, tá ligado? Sem nada, mano. Na moral, acho que muitos de vocês já devem ter conseguido também, mano. Bem louco mesmo. Eu fiquei até surpreso, rapaziada. Vamos tentar novamente aqui, ó. Ah, não, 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 meu Deus, agora eu. Tem que ser bem aqui na pontinha do. No fundo aqui, ó. Pega aí, ó. Vem pra cá, agora sim, aqui. Lugar perfeito aqui, ó. Mac. Nossa, mano, não foi não, não foi não. É um pouquinho complicado, rapaziada. Um pouquinho complicado. Mas vamos tentar, né? Vamos tentar, ó. Deixa eu ver se agora vai. Vai não. Tem que estar bem no meio, mano. Acho que tem que estar no meio certinho, velho. Bora tentar aqui novamente. É aqui, ó. Mac, bora ver agora. Nossa, rapaziada, cê é louco, mano. Vamos conseguir, vamos conseguir. Ah, não, rapaziada, cê é louco. O carro ficou desgovernado, quase que a gente conseguia, velho. Por um pouquinho de nada, mano. Deixa eu aumentar a suspensão desse carro aqui, mano. Por um pouquinho de nada, a gente não conseguia, rapaziada. Olha, mano, quase, quase, quase. O carro ficou desgovernado voando, mano. Cê é louco, filho. Quase que a gente conseguia, mas. Vamos tentar novamente aqui, ó. A gente não desiste fácil, né? Agora vai. Nossa, vai, vai, vai. Nossa, rapaziada, chegou perto, mano. Chegou perto, mas já sabe que tem que estar no meio certinho, né? Pra poder ir, mano. Tem que estar bem no meio certinho mesmo. Pra gente conseguir subir, mano. Eu acho que a gente vai conseguir, rapaziada. Eu acho que a gente vai conseguir, né? Vou tentar aqui mais algumas vezes. Não vou demorar muito aqui tentando isso, não, mano. Porque a gente tem que fazer o racha, né? O vídeo não ficar muito longo, beleza? Vou voltar aqui de ré. Pronto, perfeito. Vai! Agora enganchou o carro, rapaziada. Enganchou. Enganchou. Vamos vir pra cá, ó. Pega aí. Agora vai. Ah, não vai não, rapaziada. Desisto. Vou pegar os carros dos caras ali. E já já eu volto, beleza? Beleza, rapaziada. Já trouxe os dois carros aqui pro local do racha já, ó. Como vocês podem estar vendo aí, beleza? Vamos só mudar aqui as configurações. Já tirei o som do Golzeira, né? Pra não ficar pesado, vamos tirar o som também da Saveiro, mano. Mas vamos vir aqui, ó. Vamos mexer aqui nas configurações. O Gol do Thiago Reis, a gente vai ter que deixar ele turbo, beleza? Vamos colocar o turbo aqui, ó. Turbo colocado. Beleza? E vamos botar 4x4, beleza? 4x4 turbo, beleza, rapaziada? Aqui, ó. Vou deixar assim alto mesmo. Pra não enganchar em nada, né? Deixa eu ver aqui. As rodas, só tá muito grande essas rodas, mano. Vamos só. Som aqui não tem nenhum som, não, mano. Beleza? Não tem nenhum som. Vamos só diminuir aqui a roda mesmo. Pra ficar muito feio o carro. Beleza. Aqui, ó. O Gozeira já tá preparado já. Ó, o Gol Turbo do Thiago Reis, né? Já tá preparado já pro racha. Certo? Vamos preparar agora a Saveiro. Eu sei que a Saveiro do Léo da Hornet, rapaziada. Não é essa, mano. Eu sei que a dele é uma G6, parece. É o modelo mais novo, né? Mas finjam que esse aqui é a Saveiro do Léo da Hornet. Fechou, família? Que eu sei que sempre tem nego que vem comentar. Ah, nesse Saveiro não, não é esse, é outro Saveiro, não sei quem. Mas aqui é essa, acabou. Pra mim é essa. Finjam que é essa aqui também, beleza? E vamos tirar esse som aqui, né? Senão a Saveiro vai ficar na desvantagem, velho. Porque o Gol já é turbo, né? E ainda a Saveiro com som aí é muita desvantagem, mano. A Saveiro, ó. A Saveiro vamos deixar 4x4, certo? Sem turbo, a Saveiro, fechou, sem turbo, né? Vamos tentar aparecer o máximo possível da vida real, né? Vamos tirar aqui todo o som que tem aqui na Saveiro, né? Não deixa sem nada.
Mac. Vamos aumentar aqui, deixa eu ver as rodas dessa vez um pouco também. Não, as rodas tá bom, só a suspensão mesmo. E acabou, a gente só mexe na suspensão dessa vez e acabou aqui, velho. Só mexendo na suspensão aqui, ó. Levantar um pouquinho, né, meus manitos? E já era, velho, já era. Mac, família, Mac. Os dois carros já estão equipados. Façam suas apostas, deixem nos comentários antes do racha aí qual carro vocês acham que vai ganhar, beleza? E simbora pro racha, mano. Eu vou com a Saveiro primeiro, né? E depois a gente pega o Golzinho Turbo, mano. Aí vai ser só um racha. Vai ser tipo assim, indo e voltando com a Saveiro e indo e voltando com o Goleta, beleza? Se tiver muito pareado, a gente faz uma terceira racha, ó. De um muro ao outro, beleza? Vamos acelerar o máximo que tem aqui agora, ó. Começou o racha. Vamos acelerar o máximo que tem aqui a Saveirosa do Léo da Honda. Ela já está com a suspensão alta Saveirosa. A 130 km por hora da Saveiro. 150 e 157, mano. Deu 157. Beleza? Vamos pegar voltando agora. Eu vou aumentar mais ainda aqui a suspensão. Deixar no máximo. Fechou. Deu 157 aí, mano. Eu vi nitidamente, certo? Não mais do que isso. E sim, bora novamente, voltando. Vamos embora no novamente, voltando. Os que eu ficar com dúvida, eu coloco o print aí, beleza? Mas os que eu ver que é esse mesmo, eu já vou falar aqui já, beleza? Ó, vamos que vamos, 150. Bora ver quanto é que vai estar dando. 158, deu 158. A Saveiro deu 158, Saveiro 4x4, certo? Sem turbo, beleza? Saveiro 4x4 sem turbo. Bora ver agora. O Gol quadrado, mano. Eu acho que o quadrado vai liquidar, hein? Eu acho, né? Na minha opinião, na minha concepção, o Gol quadrado vai liquidar aí a fatura fácil, fácil, né? Por se tratar de um carro turbo, né? Eu acho que o Golzinho vai liquidar facilmente aí, beleza? É a fatura aí do racha, né, mano? Vamos ver aqui, ó. Vou deixar tudo no máximo, beleza? E sim, bora. A Saveiro indo deu 157, voltando 158. Bora ver o Goleta quanto é que vai dar, né? Vamos embora, né? Acelerar aqui. E sim, bora, Goleta. Suspensão alta, Goleta turbo, né? Aqui é claro que vai ter mais torque, né, rapaziada? Turbo já deu 100 já, ó. Já deu 100. 130, né? Vamos ver. 140. 154, mano. Nossa, velho. Que decepção com esse Goleta, mano. Que decepção, velho. Eu achando que ia dar um 160, deu 154, rapaziada. Vamos pegar voltando agora. E bora ver quanto é que vai tá dando, mano. Bora ver voltando. Né, o Goletazinho, velho. Goleta, nossa, Goleta, você tá decepcionando, filho. Tá decepcionando demais aí, velho. Na moralzinha mesmo, velho. Bora ver aqui, ó. 154, mano. Nossa, rapaziada, decepcionou demais aí, ó. Suspensão tudo alta. O Gol quadrado é turbo, beleza? Eu coloquei turbo no carro. 4x4. A Saveiro tá 4x4 e não é turbo. E a Saveiro levou, mano. Ó, vou só passar aqui na oficina para conferir de novo, né? A Saveiro levou aí o racha, beleza? As duas sem paredão. Aí vocês viram, a gente fez tudo certinho, mano. E a Saveiro do Léo da Hornet aí, ó. 4x4 aqui, como vocês podem ver. Aqui no turbo, ó. Tá ativado, beleza? E não levou o racha aí o Goleta, mano. Esse turbo do Goleta só deu mais torque, beleza? Pro carro. Como assim mais torque? Se fosse um racha no online, fosse o carro carro a carro lado a lado, o Gol ia sair na frente e depois a Saveiro ia buscar, tá ligado? Porque a Saveiro tem menos torque, mas tem mais velocidade final, beleza? E é isso aí, mano. A Saveiro do Léo da Hornet ganhou aí, né? Ela foi a melhor, foi a desempenhou, teve mais. Ela tem mais cavalo, eu acho, né? E acabou vencendo aí o racha, beleza? Eu vou fazer um drift aqui em volta pra finalizar o vídeo em alto estilo, ó. Ah, mano, 4x4 é ruim fazer drift, né? Mas é isso aí, rapaziada. Esse aí foi o videozão, velho. Se vocês gostou aí, deixa o like, certo, mano? A Saveiro ganhou aí, né? De lavada, né, meu amigo?